Como é que a gente pode classificar a hipertensão arterial sistêmica? A hipertensão arterial sistêmica, nessa tabela, ela está classificada de acordo com a medição casual ou no consultório em pessoas a partir de 18 anos de idade. Como nós vimos, a pressão ela varia em decorrência da idade, inclusive a medição varia em decorrência da idade. Crianças terão uma medição especial da pressão arterial e essa tabela mostra apenas adultos e a pressão medida no consultório, ou seja, dentro do consultório, porque existe a possibilidade também de fazer uma medição fora do consultório utilizando o mapa, por exemplo, que é muito mais preciso do que a medição no consultório. Então, na medição no consultório, nós podemos classificar a pressão arterial em ótima, quando a pressão arterial sistólica ela é inferior a 120 milímetros de mercúrio, e aí a gente precisa entender o que é a pressão arterial sistólica. Pressão arterial sistólica é a pressão, ou seja, a força exercida em uma determinada área do vaso sanguíneo, força essa exercida pelo sangue, pelo plasma, pelos elementos figurados na parede do vaso sanguíneo, e essa pressão é medida quando o ventrículo se contrai e ejeta o sangue nas artérias, tanto a artéria pulmonar como a artéria aorta. Já a pressão arterial diastólica é a pressão de retorno venoso e ela acontece quando os átrios se enchem em virtude do retorno do sangue dos tecidos da periferia para o coração. E esse retorno ele acontece em virtude da contração muscular, do músculo esquelético, que contrai as veias, que contrai todos os vasos sanguíneos, ejetando o sangue de volta no circuito cardiovascular até que ele retorne para o coração. Então, quando a pressão arterial sistólica ela é inferior a 120 e a diastólica inferior a 80, nós dizemos que essa pressão arterial sistêmica, ela é ótima. Já quando passa de 120, ou seja, de 121 a 139 milímetros de mercúrio, e a diastólica de 81 a 89 milímetros de mercúrio, nós temos o que se chama de pré-hipertensão. Ou seja, a pré-hipertensão é uma pressão acima do normal, mas que muitas vezes, ou muito provavelmente, consegue regredir apenas com mudanças no estilo de vida. Acima de 139 e acima de 89 milímetros de mercúrio, nós já temos o que se chama de hipertensão. E a hipertensão, ela se divide em três estágios. Estágio 1, quando a pressão sistólica vai de 140 a 159 e a diastólica de 90 a 99. Estágio 2, quando a pressão sistólica vai de 160 a 179 e a diastólica de 100 a 109. E hipertensão, estágio 3, quando a pressão sistólica é superior ou igual a 180 e a diastólica é superior ou igual a 110. Vejam que essa classificação da hipertensão está considerando a medição casual no consultório, está considerando adultos de 18 anos e está considerando como hipertensão arterial primária, ou seja, aquela sem causa conhecida. Isso representa de 90 a 95% de todas as pessoas que têm hipertensão arterial sistêmica. A minoria, 5 a 10%, tem uma causa conhecida. Pode ser um tumor adrenal, pode ser um excesso da produção de aldosterona, dentre outras causas que nós veremos mais adiante. Mas para diagnóstico, como é que a gente faz diagnóstico de hipertensão arterial sistêmica? Então, a necessidade de fazer medições repetidas em condições ideais. E quais são essas condições ideais? Então, o paciente precisa estar descansado, ali de 20 a 30 minutos aproximadamente, depois que ele chega no consultório, ele se senta, ele descansa, ele volta a ter uma atividade cardiovascular considerada mínima, sem esforço nenhum. Ele vai fazer a medição com o braço na altura do peito, para que a pressão medida
na artéria braquial seja semelhante àquela encontrada no coração pela altura, pela influência da força gravitacional. Então, essas são as condições ideais. E essa medição ela é feita em duas ou mais ocasiões. Idealmente, três ocasiões. Se essa pressão estiver em níveis elevados em mais de três ocasiões, há um diagnóstico de hipertensão arterial sistêmica. Esse diagnóstico ele ainda precisa ser confirmado com medidas mais precisas, como, por exemplo, o MAPA, que é confirmado por medidas fora do consultório. O MAPA é um equipamento que vai medir intervaladamente a pressão arterial durante um intervalo de 24 horas. Então, essa média de várias medições é quem vai dar uma precisão maior para a medida da pressão arterial durante aquele intervalo. Bem, como é que é regulada a pressão arterial? Nós precisamos entender como a pressão arterial é regulada para que nós possamos entender como ela pode ser influenciada pelos fármacos. Então, a gente vai começar entendendo inicialmente quando a pressão arterial ela cai, quando há uma queda da pressão arterial. Então, quando há uma queda da pressão arterial, isso automaticamente vai ativar, vai estimular os baroreceptores. E o que são os baroreceptores? São receptores que vão monitorar e vão perceber, são sensores de pressão. Eles vão monitorar, eles vão perceber variações pressóricas, eles estão nos vasos sanguíneos e eles vão enviar sinais para o sistema nervoso central. Lá no sistema nervoso central, por estímulo dos baroreceptores, é ativado o circuito adrenérgico, o sistema nervoso simpático. E o que é que o circuito adrenérgico, o que é que o sistema nervoso simpático vai fazer? Ele vai produzir o neurotransmissor noradrenalina, que vai agir nos vasos sanguíneos, produzindo uma vasoconstricção, vai diminuir o calibre dos vasos. Então vamos entender, há uma diminuição da pressão. Ao diminuir o calibre do vaso, significa que o mesmo volume sanguíneo vai ter que caber em um volume, um espaço menor da luz do vaso, porque o vaso sanguíneo se contraiu. Isso significa dizer que vai haver um aumento da pressão por diminuição do espaço, por diminuição do volume vascular. Além disso, a noradrenalina também vai agir no coração, vai estimular o coração a se contrair mais rápido e mais forte. Vai haver um ionotropismo e vai haver também um cronotropismo. Ao aumentar a força de contração, ao aumentar a frequência cardíaca, o que nós estaremos produzindo é uma maior ejeção de sangue nos vasos sanguíneos. Então, nós temos um vaso sanguíneo que já se contraiu, ou seja, diminuiu o seu calibre, diminuiu o volume na qual esse sangue vai caber. Agora, nós teremos uma ejeção maior de sangue, um volume maior, uma volemia maior, um débito cardíaco maior. Esses dois fenômenos, esses dois mecanismos, o aumento da resistência vascular periférica e o aumento do débito cardíaco, irão aumentar a pressão arterial. Então, a pressão caiu e, dessa forma, por esses dois mecanismos, nós temos um aumento da pressão arterial. Isso acontece muito rapidamente, isso acontece segundo a segundo. A resposta é imediata. Baixou a pressão, o sistema nervoso simpático se encarrega de elevar ela novamente. Só que o sistema nervoso simpático ele não é capaz de manter isso por muito tempo. Então, há necessidade de outros mecanismos. Além disso, o sistema nervoso simpático também vai agir sobre o rim. E vai agir de que forma? Produzindo uma vasoconstricção da artéria renal. Então, com a artéria renal contraída, nós temos um volume menor de sangue chegando ao coração. E vamos entender que, no começo, nós tínhamos uma queda de pressão. Com a queda de pressão, nós também tínhamos um volume de sangue menor chegando até o rim. Então, o volume menor de sangue que chega ao rim é em virtude da vasoconstricção da artéria renal e em virtude também da queda de pressão produzida inicialmente. E essa redução do volume renal estimula a liberação de uma enzima chamada renina. E o que, é que essa renina vai fazer? É uma enzima que vai transformar, ela vai converter o angiotensinogênio em angiotensina 1. E a angiotensina 1 vai ser convertida em angiotensina 2 por uma outra enzima, a enzima conversora de angiotensina. E a angiotensina 2 vai fazer o quê? Ela vai agir também nos vasos sanguíneos,
também produzindo um aumento da resistência vascular periférica. Então, ela se soma à ação da noradrenalina e ela também estimula o sistema nervoso simpático, aumentando a ligação da noradrenalina aos seus receptores, receptores alfa ou receptores beta. Então, a angiotensina 2 vai estimular o sistema nervoso simpático. Também a angiotensina 2 vai estimular a liberação de aldosterona pelas adrenais e a aldosterona vai aumentar a reabsorção de sódio, juntamente com o sódio, aumenta também o volume intravascular. Então, significa dizer que nós temos aumento da resistência vascular periférica, aumento do débito cardíaco e aumento do volume. Então, o vaso diminui, mais sangue é ejetado no vaso sanguíneo com mais força e um volume maior de sangue vai chegar ao coração, porque parte desse volume que seria excretado pelo rim, ele retornou ao vaso sanguíneo em virtude da aldosterona reabsorver o sódio e juntamente com o sódio reabsorver a água. Então nós temos um aumento da pressão bem pronunciado, um aumento rápido pelo sistema nervoso simpático e um aumento duradouro através do aumento da volemia pelo rim. Então nós temos três órgãos que vão ser responsáveis por controlar a pressão arterial. Caiu a pressão arterial, nós temos o rim, nós temos o fígado e nós temos também o pulmão, que no seu conjunto, que em conjunto de forma sincronizada e coordenada, irão controlar a pressão arterial de modo a aumentar essa pressão arterial. E como é que isso vai acontecer? Então, como nós vimos, o rim produz a enzima renina. Além da renina, nós temos também a produção da enzima conversora de angiotensina pelos pulmões. E o fígado faz o quê? O fígado produz o angiotensinogênio, que é o substrato da renina. Então, a renina vai converter o angiotensinogênio em angiotensina 1 e a angiotensina 1 vai ser convertida pela enzima conversora de angiotensina em angiotensina 2. E o que a angiotensina 2 vai fazer? De fato, a angiotensina 2 é o produto responsável pelo controle da pressão. Todo esse mecanismo de conversão, ele proporciona o aparecimento da angiotensina 2. E a angiotensina 2 vai agir em vasos sanguíneos, produzindo vasoconstricção, vai agir nos rins, produzindo retenção hidrossalina e vasoconstricção eferente, vai agir também na suprarrenal, aumentando a liberação de aldosterona, no sistema nervoso central, também liberando a vasopressina e ativação simpática, e no coração, produzindo vasoconstricção e onotropismo. Por que eu não falei das outras funções da angiotensina 2? Não falei porque elas não são funções que vão controlar a pressão arterial, que vão ajudar a aumentar a pressão arterial. Elas vão normalmente ser responsáveis por lesão tecidual e é justamente essa lesão tecidual quem vai produzir uma hipertensão arterial sistêmica. Então, a angiotensina 2 produz nos vasos, por exemplo, o aparecimento de citocinas inflamatórias. A consequência disso é lesão vascular. E como nós sabemos, lesão vascular irá produzir ou será uma porta de abertura para o aparecimento de placa aterosclerótica. A angiotensina 2 também produzirá fibrose glomerular e lesão renal, como nós veremos mais adiante. E no coração, como nós podemos ver, a angiotensina 2 também produzirá remodelamento cardíaco e isso vai ser responsável pela insuficiência cardíaca, que é uma das complicações da hipertensão arterial. Aqui nós podemos ver a fisiopatologia da hipertensão. Nesse esquema da esquerda, em azul, nós podemos ver a fisiologia normal. Então, quando há queda da pressão arterial, nós temos uma autorregulação do tônus vascular, estimulando o simpático a produzir noradrenalina. A noradrenalina tem dois alvos. Por alfa 1, ela aumenta a resistência vascular periférica. Por beta 1, ela aumenta o débito cardíaco. Resistência vascular periférica e débito cardíaco aumentado irão aumentar rapidamente, mas de forma transitória, a pressão arterial que caiu. Mas como é que essa pressão pode, de forma sustentada, permanecer elevada? Através do aumento da resistência vascular periférica no rim, nós temos a síntese de renina, que vai converter o angiotensinogênio em angiotensina 1, e a angiotensina 1 vai ser convertida em angiotensina 2 pela enzima conversora de angiotensina. Esse sistema vai ser responsável por
produzir mais aldosterona. Quem produz aldosterona é a suprarrenal. E a aldosterona é responsável pela retenção hidrossalina. E essa retenção hidrossalina aumenta a volemia e, de forma mais duradoura, produz um aumento da pressão arterial. Isso é o que acontece fisiologicamente. Mas fisiopatologicamente, o que acontece é que essa retenção hidrossalina produz um aumento da pressão, e o aumento da pressão ele estimula ainda mais a autorregulação do tônus vascular e todo o processo de aumento do débito cardíaco, aumento da resistência vascular periférica e aumento da retenção hidrossalina, ela acontece de forma ainda mais pronunciada. No meio desses dois esquemas, nós podemos ver a relação que existe entre a pressão arterial, o débito cardíaco e a resistência vascular periférica. Então, nós podemos ver aqui que a pressão arterial ela é resultado do débito cardíaco e da resistência vascular periférica. Ou seja, se o débito cardíaco aumenta, ou seja, se o volume de sangue que sai do coração aumenta, isso vai produzir um aumento da pressão arterial. Se a resistência vascular periférica também aumenta, ou seja, se o vaso se contrai, a força exercida pelo sangue vai aumentar na parede do vaso, isso também aumenta a pressão arterial. Não necessariamente débito cardíaco e resistência vascular periférica vão aumentar ao mesmo tempo, nem nas mesmas proporções. Mas esses dois fatores eles vão influenciar na pressão arterial. Você está gostando da aula até aqui? Você acha que o conteúdo que você está vendo é relevante? Então assine o canal, compartilhe com outras pessoas esse conteúdo, esse vídeo. E também não deixe de marcar o sininho, pois ele vai te notificar quando tiver novos vídeos. Aqui na tela está aparecendo alguma das minhas redes sociais. Se vocês quiserem me seguir, lá podemos trocar uma ideia e continuar a discussão que iniciamos aqui nessa videoaula.